Eu estive assistindo o filme dos famosos Mamonas Assassinas, que conta a vida deles, como eles começaram, e eles tiveram que fazer várias coisas para eles conseguirem chegar no topo, né? Porque é muito interessante o filme. Eu não posso contar tudo porque é para vocês irem assistir. Vão assistir rápido, porque eu não sei até quando vai estar aqui no Brasil, né? Então, os Mamonas Assassinos, o Dinho estudou no colégio na IAMAD, que naquela época era outro nome, né? E ele é parente do Armando, que era coordenador do colégio. Armando, um beijão para você e para toda a família do Dinho, para o pai dele, mãe, enfim, para todos que do meio ambiente do universo de todos os Mamonas. Eu desejo a maior felicidade do mundo. Com certeza, eles devem estar fazendo muita festa, cantando muito junto do Naim, porque eu fiquei assim impressionada. Eu fiquei muito feliz de ver o grande sucesso deles começarem do nada. E o Dinho, ele nasceu para aquilo, né? Ele compunha assim, brincando, ele compunha uma música. O dinheiro era muito pouco, foi juntando dinheiro. Tal, era pouco, daí ele falou assim, nossa, mas esse dinheiro não dá, não quis falar, precisa do dinheiro do disco. Daí falou, então vamos trabalhar mais, vamos conseguir. Até que eles conseguiram, e uma pessoa que tem uma pontinha, que fez o personagem do Pascoal Tomeu, é muito, muito, muito nosso amigo, da minha família inteira, porque quando eu fiz 6 meses de teatro no Macunaíma, é o Tiago Adorno, e ele se destacou demais. E ele tem uma pontinha e ele fala assim: ah, para estar no Tomeuzão tem que ser artista famoso. E, gente, quando foi no Tomeuzão, foi muito, muito, já estava muito, muito famoso, mas mais ainda quando o Tomeuzão brilhou, parecia que tinha uns sóis, luas e sei lá dentro do Tomeuzão, aquilo pegou fogo. E na época, minhas filhas foram assistir. Eu acho que tinha até um convite VIP, né? E na música, ele fala assim: figura Fran, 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 Fran. Isso foi ao vivo, né? E como nós tínhamos uma certa amizade, mas a minhas filhas e a Fran, então os mamães falaram assim: olha, acompanha o carro do bombeiros para quando a gente chegar no local, que era a casa de algum deles, não sei. A gente vai comemorar o sucesso, que já estava tendo sucesso, né? E o pai dele, ele era corretor, tinha uma imobiliária e era muito amigo do Assis, meu primo Assis de Almeida. Por coincidência, uma prima minha, chamada Ana, namorou com um dos mamonas, que era o japonês. E ela esteve até no programa do Gugu Liberato, lógico que ele faleceu. Então, na época, essa minha prima. É, advogada, eu perdi o contato, ela vinha sempre aqui, perdi o contato. Por favor, se estiver me ouvindo, venha que eu quero entrevistá-la. E ela tem muito para falar sobre o japonês, sobre os mamonas. E as minhas filhas adoravam, inclusive a Adelita, na época, ela dançava super bem com as filhas da Leninha, da Meteoro, filha do Zé Luiz com a Leninha. Então, uma das aberturas que teve acho que era no, ali perto do Shopping Norte, eu esqueci o nome, onde tem eventos até de fantasias, de carros alegóricos, elas faziam abertura de algumas bandas. Por coincidência, os Mamonos estavam crescendo e elas fizeram a abertura. Primeiro elas que foram dançar. E elas estavam dançando super bem, estavam pensando até de formar para cantar e dançar. Era a Lana, a Kiz, a Delita. E tinha mais uma pessoa que eu não lembro, que era do colégio na IAMAT, na época era outro nome. Então, Leninha, um abraço para você, Zé Luiz da Meteoro, porque vocês só fizeram acrescentar o colégio. E o colégio, como sempre, sempre investiu em arte e esporte. Que meu marido, na verdade, ele nasceu na arte, né? Porque como ex-padre, ele tocava piano, ele tocava órgão. E até arranhava no acordeão, que eu fiz 4 anos de acordeão e o primeiro ano de harmonia. E eu era. O primeiro ano de harmonia é para aprender
ouvir e pôr as notas na partitura, né, no papel. Só que eu conseguia pouca coisa. E eu acabei desistindo. Eu estava indo muito bem. Até a professora disse, nossa, você não estuda, você só treina aqui. E você sai super bem. Mas eu até gostava do acordeon, né? Eu tenho até hoje. Mas isso é para dizer o quanto a gente ama arte, esporte e os Mamonas. Então, era aquilo, sabe? Os Mamonas se destacaram aqui em Guarulhos, que eles moravam todos aqui em Guarulhos, né? E eu lembro que eu estava no Iguatemi, numa farmácia, em frente a uma farmácia lá do lado do Iguatemi, estavam minhas filhas, meu marido e a Fran. E a Adelita, como já era atriz, eu estava no último ano, estava fazendo atriz, todo mundo apaixonada pelos Mamonas, inclusive eu, meu marido, né? E então, a minha filha tingiu o cabelo de roxo. Aí eu lembro que a Fran falou, nossa, em homenagem aos Mamonas, acho que eu vou também tingir. Eu falei, cuidado, hein, porque de repente seu pai não vai gostar. Ah, não, tia, porque do outro dia eu lavo, tá tudo bem. Aí eu falei, então, tudo bem. Aí eu não sei o que aconteceu, era num sábado. No domingo, meu marido foi fazer a feira, como sempre, aqui pertinho da minha casa, na grande Paulo Fassini, que é a nossa quinta avenida, ó, a Paulista, como se fosse, né? A Paulo Fassini é onde tudo acontece, tem os melhores restaurantes, bares. E continuando, você vê o shopping também, que é o melhor shopping, né? Então, quem vem fora do país, da França, vem muitos amigos do Wagner, Fulco, né? E o Wagner, aconteceu também que ele começou a tocar num espaço aqui, né? Na Timóteo Penteado, eu não sei se era Lua Nova, Lua Nua, não sei, eu não lembro direito. E aí, ele tinha uma banda, o Wagner Fulco, que é meu genro, que agora mora em Orlando, produtor musical, conheceu Antônio Bandeiras, enfim, vários artistas que foram gravar, ele produzia os filmes do Antônio Bandeiras, né? E aí, gente, vocês não imaginam.